António Joaquim Rodrigues Ribeiro, mais conhecido apenas por António Variações, nasceu a 3 de dezembro de 1944 em Lugar de Pilar, uma freguesia do município de Amares, em Braga. Foi um cantor e compositor português do início dos anos 80. Aos 12 anos, partiu para Lisboa, onde trabalhou como aprendiz de escritório, barbeiro, balconista e caixeiro. Depois de cumprir serviço militar em Angola, partiu para Londres e Amsterdão. Quando regressou a Lisboa, trouxe consigo um estilo de música muito próprio que depressa lhe deu fama. Morreu aos 39 anos, mas a sua música ainda hoje continua a influenciar músicos portugueses.